Boa tarde, Ângela. Boa tarde, Laís. Queria agradecer a vocês por comparecerem aqui à quarentena digital desse DD, por essas trocas, coisas interessantes que a gente tem visto a semana toda. Eu Boa queria tarde, dar Ângela. uma Boa sorte para tarde. vocês. Queria agradecer a vocês por comparecerem aqui à quarentena digital desse DD, por essas trocas, coisas interessantes. Vocês podem começar. Ok. Ah, pode. Acho que foi o delay. Foi o delay, desculpa. Natasha, então deixa eu começar aqui. Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer ao convite da Yasmin, né, que me chamou para falar alguma coisa sobre a quarentena. Eu falei, pô, por que não falar sobre os ensaios remotos, assim? Então, eu queria muito agradecer ao convite da ECDD, professora Adriana Mello, professor Eduardo, Yasmin, Rita, né, professora Sayão, enfim, a todos. E a minha convidada, Laís Torres, muito, muito obrigada, Flor. Eu estou muito feliz de você estar aqui comigo. A gente vai bater um papo aí durante esse tempo, né? Eu quero que você mostre o seu trabalho, trouxe algumas fotinhas aqui do seu trabalho, queria que você falasse também. Mas antes disso, eu tenho um PowerPoint aqui que pediram para a gente produzir, enfim, então eu vou disponibilizar aqui rapidinho para a gente poder já começar meio que no bate-papo. Então, assim, acho que antes de. Bom, vamos lá, deixa eu só. Agradecer o convite também, muito bom estar aqui, conversar Valeu, sobre isso durante a obrigada. pandemia, enfim, Muito muito obrigada pelo obrigada, convite, Thaís. obrigada Valeu. mesmo. Manda um beijo pro seu namorado, enfim, né? Aquela coisa toda que a gente falou, tipo, sem saber. Menino Antônio, Sim. meu aluno, enfim. Então, eu vou compartilhar a tela aqui rapidinho com vocês, só para a gente começar. Então, eu vou aumentar aqui, galera. Eu vou passar rapidamente aqui, enfim, tá? Deixa eu. Tá compartilhando aí a tela? Ah, tá sim. Beleza. Então, tá. Bom, aqui é a minha apresentação, tá? Eu sou a professora Angela Pingo. Então, eu sou formada em comunicação. Na verdade, eu sou mestre em comunicação social, né? A ênfase em cinema. Depois, eu fiz uma pós em criação. Depois, eu fiz uma pós também no ensino à distância. A minha graduação, eu sou jornalista de formação. Enfim, eu leciono em três universidades aqui no Rio de Janeiro: Instituto Infinet, dou aula também no IBMEC e também na Unigranrio. Bom, a minha área de atuação é principalmente dentro do audiovisual, mais englobando a questão da fotografia, né, as artes visuais, cinema, percepção e a cibercultura também. Leciono em alguns cursos aí da graduação, né, tanto da graduação como na pós, que é na parte de publicidade, jornalismo, design, fotografia e cinema, tá? E uma coisa que eu venho, principalmente depois que eu mudei aqui para o Rio, né, porque eu sou paulistana, moro aqui há quase 6 anos, e desde que eu mudei para o Rio, eu desenvolvi mais esse meu lado social, que sempre foi uma coisa que eu gostei muito de trabalhar, e eu venho desenvolvendo cada vez mais, né, esse lado social, enfim, que para mim é muito importante. E aí eu sempre, né, uma das minhas ideologias, o meu maior foco nessa questão desses projetos é fazer projetos que possam realmente fortalecer e impactar causas e pessoas. E aí uma pergunta que eu sempre faço, né, para os meus alunos desde o primeiro dia de aula, por quê? Porque na comunicação, mais precisamente na publicidade, a gente tem essa questão de, né, da marca. E hoje, cada vez mais, mesmo as marcas mais conhecidas, a ideia é você deixar uma marca perante a sociedade. E aí a pergunta que eu faço para você, antes da gente começar esse bate-papo, né? Qual é a marca que você quer deixar nesse mundo? Então, perante a sociedade que você anda, e quando eu falo na sociedade que você anda, seja na sua família, seja no grupo de amigos, então, cada vez mais, né? Principalmente essa nova geração, que é a geração de Laís, né? Dos meus alunos, que é sim de deixar uma marca, né? Essa preocupação com o lado social, com o lado humano. Então, a gente precisa refletir, porque a comunicação social, essa parte do social, da comunicação, ela tem que ser feita.
Beleza? Então, assim, antes de mais nada também, eu queria começar também essa live e em memória da Andréa de Souza. Andréa de Souza foi uma parceira minha, ela faleceu a semana passada, vítima de câncer, né? Câncer de mama, e eu quis fazer essa homenagem para ela, por quê? Porque esse ano, todo ano, na verdade, a gente, principalmente em outubro, a gente fazia uma ação, né, com essa questão do câncer de mama. E aí um fato que é curioso e ao mesmo tempo triste, que entre 70% a 80% dos parceiros das mulheres que desenvolvem câncer de mama, os parceiros deixam as suas parceiras, né? Eles não conseguem lidar muito bem com a doença, enfim. E a Andréa, quando ela começou esse projeto, ela estava numa época muito frágil da vida dela. Enfim, a fotografia trouxe vida a ela e várias mulheres, assim. Então, enfim, então eu queria agradecer, né, por toda a oportunidade que a Andréa me deu e dessa parceria que a gente teve, que infelizmente esse ano, a gente conversou no começo do ano, em março, né, para a gente desenvolver já o projeto, mas infelizmente não aconteceu, mas é isso, queria aproveitar a live de hoje para fazer aí uma homenagem à Andréa Souza, jornalista, fotógrafa e cineasta que nos deixou, mas é isso. Tá bom? Bom, então vamos lá. Bom, essa daqui é a menina Laís, né? Laís Torres. Então, a Laís, quer falar um pouquinho aí, Laís? Um pouquinho sobre a sua formação, que eu acho que isso é interessante também, né? Falar aí que você já trabalha há 4 anos com fotografia, estuda jornalismo na UFRJ, né? Já passou por várias áreas aí da fotografia, já trabalhou até na CBF. Eu tive um aluno também que trabalhou na CBF. Que legal. Enfim. E agora a menina Laís, né, Laís Torres, está desenvolvendo aí o lado mais artístico da fotografia. Na verdade, nessa pandemia aí, o que a gente viu, né, eu tenho vários amigos e amigas fotógrafas, fotógrafos, artistas em si, e essa expansão, né, Laís, desse lado mais artístico das pessoas, até aquela pessoa que não tinha tanto link, assim, ela começou a, tipo, pô, peraí, eu gosto de, sei lá, pintar guardanapo, vou entrar no YouTube, ver um tutorial e afins. E aí eu queria que você falasse um pouquinho, Laís, só aí da sua trajetória, um pouquinho da sua carreira rapidamente. Aí eu vou mostrar algumas fotinhas, vou falar um pouco desse processo da quarentena e aí a gente já entra nos seus ensaios. Pode ser? Claro, pode ser. Beleza, vamos lá. Então, né, como a Angela falou, eu tenho pouco tempo de carreira ainda, né? Ainda estou estudando, tenho 21 anos, faço jornalismo na UFRJ. Mas, além de jornalismo estar em grande parte da minha vida, a fotografia está presente desde sempre, assim. Eu, desde pequena, tinha contato com fotografia. Minha mãe, ela sempre fazia foto. Mesmo, quando eu criança, eu não gostava tanto. Eu era mais emburrada para fazer foto. Mas, com o tempo, eu lembro que, com 9 anos, depois de fazer uma cartinha para o Papai Noel. Eu falei, Papai Noel, eu quero uma câmera. E aí, depois de um tempo, minha mãe me deu uma primeira câmera, que era uma Copic, assim. Aquelas câmeras super... antigas, enfim, que a gente nem usa mais hoje em dia. Tá, agora como tá entrando como hype pra poder fazer aquelas mesas analógicas, enfim. Então aí foi crescendo, assim, eu fui aprendendo sozinha, fui depois fazendo mais cursos, me aprimorando cada vez mais, e até pra me sentir liberdade de começar a trabalhar isso de fato, sabe? Buscar trabalho e ganhar meu dinheiro fazendo fotografia. E assim, a fotografia pra mim é uma das minhas maiores paixões. E eu tive a oportunidade de passar por várias áreas, descobri diversas formas de andar de fotografia, fiz evento, aniversário, casamentos, fotojornalismo, fiz esporte, que foi também muito desafiador, muito diferente, assim, mas me abriu de uma forma gigantesca. Já fiz também trabalhos para algumas marcas, e agora eu tenho iniciado, assim, mais uma outra trajetória agora, mais em videoclipes, fazendo legal, estilo, né? De videoclipes, tem sido bem legal, tem sido uma forma de trabalho na fotografia bem legal. Mas assim, eu sempre busco levar esse meu lado artístico, através de projetos meus pessoais, e principalmente, eu amo fotografar mulheres,
Para mim, ensaios femininos é uma das minhas paixões, poder criar a partir disso, para mim, sei lá, é gratificante, sabe? Poder ver tantas mulheres sentindo bem, bonitas com elas mesmas, é incrível, é incrível. Quando a gente recebe o feedback, assim, vale tudo a pena, sabe? Faz com que tudo que eu fiz, assim, vale a pena. Deixa eu mostrar então um pouquinho aqui do trabalho da Laís aqui. Essas fotos que eu peguei, Laís, peguei até do seu Insta. Isso. Então, ainda são os ensaios fotográficos remotos, mas eu trouxe algumas coisinhas aqui, poucas fotos. Aí trouxe alguns fotógrafos também, né? Vou mostrar o trabalho daquele fotógrafo italiano, que foi ele que começou com essa questão dos ensaios remotos, enfim. Sim, o Alessio, né? É, o Alessio. Então eu trouxe algumas fotinhas dele, mas antes tem que mostrar da minha profissão. Só um minuto. Então, aqui Claro. algumas coisas. Você tem uma sensibilidade linda, assim, sabe, Ai, Laís, obrigada. pela idade que você tem, por ser uma fotógrafa nova, mas a gente percebe que essa questão da sensibilidade não importa, né? Tem fotógrafos aí com 20, 30 anos de carreira que não tem a metade da sua sensibilidade. Então, assim, as suas fotos já têm essa leitura mais minimalista que eu já percebi, tanto as fotos, é a questão do vídeo, enfim, então de uma sutileza, né? Vamos lá, vamos ver as Ah, fotos. obrigada. Separei algumas, tá? Peguei lá, roubei do Tá, Instagram. tá ótimo. Ok? Esse foi de um dos mais recentes projetos do Studio Off pela Banca Records. Foi bem legal também. E aí, mas esse foi remoto ou não? Esse foi presencial? Esse não, foi presencial. Foi logo antes da pandemia. Eu lembro que foi tipo o último final de semana assim, livre que eu tive antes da gente entrar na pandemia. Nem me fala, cara. Eu tinha dois shows para fazer antes da pandemia. Nossa. Na sexta-feira tinha umas 80 pessoas para fotografar. A gente ia fazer retrato para o LinkedIn. Depois eu tinha dois shows para fazer, enfim, né? E aí, para completar, eu tenho no IBMEC, que é a outra universidade que eu dou aula, eu dou uma disciplina de fotografia de shows e eventos. Ou seja, não a gente, cara, assim, a gente não conseguiu fazer um ensaio, né? O que eu pedi agora foi um ensaio remoto. E é isso, assim, para a gente testar. Bom, vamos lá. Então, essa foto também achei linda, assim. Ah, obrigada. Maravilhosa. Bom, essa aqui também, né? Essa questão da composição, das cores. Então, essas aqui são algumas fotos da Laís, né? E aí, antes de seguir com os outros fotógrafos, eu queria mostrar aqui, deixa eu só minimizar, e aí deixa eu interromper esse compartilhamento de tela, né? Porque senão vão pensar que eu sou muito bagunceiro, né? Porque abre toda a tela. Então, eu quero mostrar umas fotos aqui do Alessio Albi. O Alessio foi o primeiro fotógrafo, foi o cara que começou. Só separei algumas fotos também, tá, galera? Para não ficar aquela coisa cansativa, tal. Então, separei algumas fotos do Alésio aqui, só para vocês verem, né? Então deixa eu só abrir aqui É, rapidinho. assim, o Alessio para mim já era antes dele começar a fazer os retratos remotos, já era uma Já era referência. grande referência para mim, assim. Ele é muito incrível. Ele é maravilhoso, né, cara? Então deixa eu só um minuto, que o Zoom às vezes abre tanta tela. Então aqui foi tipo um dos primeiros ensaios do Alésio, enfim, tem algumas fotos que a gente vai ver aqui que ele vai aparecer no vídeo. Mas assim, para a gente começar a falar primeiro de tudo, né? Por que que os fotógrafos começaram com essa questão dos ensaios? Uma que, cara, toda vez que a gente se sente meio, né, acuado, a gente precisa, né, dar um passo à frente, a gente precisa pensar como é que a gente vai fazer. E aí ele pensou e começou a desenvolver os ensaios fotográficos via FaceTime, porque, cara, tem que fazer de uma maneira girar, né? Não só a questão, claro que a questão financeira é importante, mas principalmente a parte criativa, enfim, né? A maioria dos fotógrafos é difícil você ter um fotógrafo que tem uma renda fixa, né? Muitas vezes a gente trabalha como freela, não tem como. E aqui foi um dos trabalhos do Alésio. Aí, uma coisa que é interessante para quem está assistindo aí, para quem é fotógrafo, é perceber principalmente a ruptura da imagem. Então, esquece essa questão de tipo, ah, a imagem tem que estar tecnicamente perfeita, sem ruído. Esquece. Aqui a gente tem uma outra leitura. Então, por exemplo, muitas vezes,
né? O fotógrafo fotografa uma tela, ele não está fotografando uma pessoa. E a partir do momento que você fotografa uma tela, ou até mesmo dá um print, né? Você tem toda uma intervenção de luz, você tem uma outra qualidade de imagem. Então, por exemplo, essa foto aqui, a gente vê nitidamente, olha o quanto de ruído que a gente tem na imagem. Se a gente pensar, não é uma imagem nítida, assim, vamos buscar ali na publicidade, que tem essa questão de deixar a foto mais perfeita possível para vender, seja um produto, seja um serviço. Aqui a gente já tem uma desconstrução da imagem, a gente trabalha com esse ruído, sim, dentro da foto, né? Faz parte da linguagem desse ensaio. Então, eu acho que o grande barato, assim, então, o primeiro ensaio que eu vi, eu fiquei apaixonada, por quê? A direção mesmo. Então, eu vou depois rodar o vídeo aqui. Pô, Laís pega um mouse, né? E ela fala, ah, não, põe a plantinha aqui, assim. Eu falei, caraca, cara, é uma outra construção de imagem. Fora que muitas vezes você tem que entrar na casa de uma pessoa, né, sem fisicamente, mas você tem que achar a locação, olhar a casa, porque você não sabe como funciona. Então, aqui foram algumas fotos que eu separei dele. Vamos lá. Opa. É sempre assim, né? Tem que dar aquele chabu básico, senão não tem graça. Aí, vou passar isso aqui também. Acho que eu vou fazer isso aqui, então, ó. Vou deixar aberto assim, ó, que é mais fácil. Aqui, ó, a gente já vê o fotógrafo no cantinho, né? Aqui mais uma foto também, essa tá com uma nitidez fantástica. E aí a gente também tem que pensar o seguinte, né? A gente vai e deve trabalhar com a pós-produção, não tem jeito. Aí a finalização é toda na pós, né? Sim. Aqui também, ó, tipo, ele entrando aqui, né? E a gente vê, tipo, bastante ruído. E as fotos sempre minimalistas também, né? Uma coisa que eu vi bastante, né? São mais ensaios pessoais e essa linguagem mais de retrato. Tem uma fotógrafa que, inclusive, infelizmente, hoje ela era para estar aqui também. Ó, mais uma fotinha do Alessio, só para a gente ver aqui rapidamente, né? Então, com todo o movimento, aquela questão de posicionamento de câmera e tal. Eu acho que não tá indo, não tá aparecendo as não tá... fotos. Não? Acho que não. Acho que não, não tá passando, só tá com a da menina ruiva. Não tá passando. É. Deixa eu. E agora, passou ou não? Não. Não. Então, deixa eu cortar aqui, interromper compartilhamento. Vamos de novo, então. Vamos lá, compartilhar tela. Ah, peraí. Deixa eu dar um... Peraí. Desculpa, tá? Pensei que tava indo. Deixa eu cancelar aqui. Peraí. Vou abrir de novo. Só um minutinho. Vou deixar mais uma, então, se não abrir, depois aí... Foi agora? Ah, foi. Dá pra ver... Isso, dá pra ver... Tem outras aqui. Ela sentada com a perna em cima. É, ó. Aí depois, se eu faço isso aqui, dá pra ver? Isso, tá indo. Tá indo, sim. Beleza, então vamos lá. Vou deixar aqui assim, galera. Agora foi. Se eu colocar maior, a gente não visualiza. Então, só pra gente ver rapidamente as fotos do Alessio aqui. Ó, mais uma. Aí ele aqui no cantinho, né? Aqui também. Essa aqui é bem bonita, né? Pela é linda. Possível. É linda, né? Por conta das cores. Das cores, sim. Exatamente. E só para finalizar, mais um retratinho aqui, ó. Então, o que eu percebi? Primeiro de tudo, tipo, a maioria tem essa questão dos retratos, né? Fazendo muito a questão dos retratos. A gente vê também essa questão da direção de fotografia. Uma fotógrafa que era para estar aqui hoje, que é a Valéria, ela fez um ensaio fotográfico, ela já fez um evento. Então, a gente até conversou sobre isso, como é que é fazer um evento remoto. Cara, é muito louco, né? Muito bom. Porque, tipo, por mais que você peça, né? Ah, sei lá, vira a câmera e tal, mas evento é muito rápido. Então, eu tipo assim, eu faço poucos eventos, né? Já fiz bastante, mas a gente sabe que é o time, né? Então, se você perde um time ali, você já perdeu a foto. Então, assim, eu fico imaginando como é que é fazer um ensaio remoto, um evento remoto. É uma pena que hoje ela não conseguiu vir e tal, mas é bem pauleiro. Então, se já um ensaio fotográfico já é, né, um pouco, que a gente tem um certo tempo, já leva aí, a gente já tem um desgaste, né, principalmente físico, porque o fotógrafo, por mais que, ah, mas é só
né? Infelizmente as pessoas têm essa visão de achar que a fotografia é só apertar o botão, só que a cabeça ela não para. Então existe um desgaste físico e emocional também na hora de se fotografar, muito grande, porque, cara, é o novo, são as experimentações que você não está acostumado, né? E aí, só vou fechar aqui a do Alésio, para a gente dar uma olhada. Eu separei também algumas fotos aqui. Deixa eu só compartilhar de novo o PowerPoint rapidamente aqui, para a gente poder também entrar para a Laís falar um pouquinho. Então, quero só mostrar mais dois fotógrafos aqui. Então, esse foi o meu segundo fotógrafo que eu vi, né? Foi o Ângelo Críticos, que ele fez um ensaio da Demi Lovato, né? Inclusive foi um aluno da ECDD que me mostrou, foi o James. Falou, pô, professora, você mostrou esse da Laís Torres aqui, ó, vou te mostrar outro aqui. Aí ele me mostrou esse do Ângelo, né, que foi com a Demi Lovato, tá vendo, ó? Então essa leitura desse ruído de imagem, isso faz parte, isso é o conceito dessa... Como se fosse, vai, não sei se é muita pretensão minha, né? Mas é uma nova linguagem. Então, ou seja, essa questão do ruído, dessa intervenção de uma luz que entra no monitor, a gente acaba utilizando como linguagem nesses ensaios. Aí a gente tem mais uma aqui, ó. Então, ele fez uma foto do próprio, da tela do computador. Então, tem muitos fotógrafos que utilizam... faz a foto, tipo, com a câmera fotográfica da tela do computador. Tem alguns que printam a tela. Tem gente que eu já vi que fazendo ensaio até pelo WhatsApp. Printando a tela do WhatsApp. Então, ou seja, inúmeras possibilidades que você pode e deve fazer aí na hora de fotografar. Aqui mais uma, ó, tá vendo? Essa questão sempre bastante ruído, né? A gente pega, lembra até algumas fotos meio que de Polaroid, assim, as cores, algumas... uma textura meio dos anos 90, assim, né? E eu achei também bem interessante esse ensaio dele, ficou bem, bem bonito, né? Aí depois eu posso até, se der tempo, a gente dar uma olhadinha no... Tem dois links do Instagram dele, que são os vídeos, depois a gente tenta mostrar aqui para vocês. E do Jorge Bispo. O Jorge Bispo também é um fotógrafo bem conhecido, é um fotógrafo aqui do Rio de Janeiro, trabalha bastante com celebridades. E aí ele também desenvolveu um ensaio, né, vários ensaios, ele está desenvolvendo vários ensaios remotos aí, com essa questão da pandemia. Então, o que eu percebo é sempre essa questão dos retratos. Lindas fotos. Linda, é linda foto. Ele fez uma da monja, né? Da monja. Ah, monja linda. Linda, né? E aí essa aqui eu também achei fantástica. Uma coisa que é interessante... ficou linda, né, cara? Luz e sombra sempre funciona muito bem, enfim, né? O que eu achei interessante também, tem muito fotógrafo e fotógrafa, né? Fotografando fora do país. Então, por exemplo, a Valéria, ela fez dois ensaios, né, remotos. Então, ela fez um no Peru e fez um nos Estados Unidos. Ela trabalha muito com família, né? Então, é uma família que está morava aqui no Rio, foi para os Estados Unidos e aí a mulher estava grávida e tal, então aí fez o ensaio fotográfico dela lá. Então, é outra possibilidade do ensaio remoto, que é bem interessante, que os fotógrafos estão fazendo, né? Tipo, fotografando pessoas fora do próprio país, do próprio estado, da própria cidade, do próprio bairro, né? Essa questão de você não precisar se deslocar. Acho que essa coisa legal do ensaio remoto, né? A gente consegue viajar o mundo todo fotografando pessoas, expandir o nosso trabalho, né? Também. Sim, com certeza. Então, aqui é o ensaio remoto da menina Laís, tá? Então, esse foi o primeiro, assim, que eu vi. Aí depois eu vou soltar os videozinhos aqui pra gente dar uma olhada. Então, né? Eu acho muito linda essa foto aqui, tipo... E aí a gente começa a perceber também que desses ensaios remotos, né? A questão da própria produção. Então a gente também não tem aquelas produções gigantescas. Vamos para o mercado da moda, assim, né? Que é geralmente onde tem uma grande produção e tal. Então você vê também fotos interessantes, mas com produções bem minimalistas. Seja um tapete, seja uma taça, seja uma flor... né? Seja um reflexo. Então vamos lá. Aqui também essa foto é linda, cara. Obrigada.
E aí também, né, Laís, essa questão do próprio ruído, às vezes a foto um pouco. Sim. Não, ela não chega a estar fora de foco, mas é como se ela estivesse numa baixa resolução, né? Sim, é. Então, esse ensaio, inclusive, a gente tentou fazer pelo FaceTime, mas meu FaceTime, meu celular não estava funcionando. Não sei por quê, deu um bug assim e a gente não conseguiu fazer. E aí a gente conseguiu então fazer pelo computador. E aí a tela, a câmera do computador, aí, né, enfim. Aí tentou fazer pelo celular, mas aí a gente ficou com o computador mesmo. Lá, vamos mais um pouquinho aqui. Esse já é o segundo ensaio, né, Laís? Isso. Esse foi É com a aqui. Yasmin, maravilhosa, minha fotógrafa, é uma artista incrível, Ela é amiga. fotógrafa também? Ela é fotógrafa, maravilhosa, assim. A Yasmin tem um trabalho incrível, super sensível, assim. E aí ela falou, amiga, vamos fazer, vamos fazer. E aí ela falou, ah, cara, tem um banheiro aqui na minha casa que faz uma fumaça e tal horário, vamos fotografar? Vamos tentar fazer, eu falei, cara, vamos, por favor. Não, assim, a casa dela é incrível, ela mostrou, assim, incrível a casa dela. Então, assim, tipo, de fazer vários cantinhos e a gente penou muito pra conseguir fazer a fumacinha. Aí a gente ligava o chuveiro, isso foi tudo no box. Aí a gente ligava o chuveiro pra poder fazer ficar quente, né, vir vapor, subir pra tentar fazer Essa brincadeira do essa brincadeira vidro da fumaça. quadro. Isso. Muito legal, Sim. cara. E o ensaio todo foi no... No Fala um box. pouco fala um pouquinho do processo, Laís. Você quer que eu passe os vídeos primeiro para você falar ou quer que eu termine de mostrar as fotos? Pode terminar, se você quiser. Pode terminar Tá? de Vou mostrar mostrar as as fotos. fotos aqui e aí depois eu queria que você falasse um pouquinho do processo para a galera, tipo, Claro, claro. entender um pouco, né? Sim, Então, sim. eu vou mostrar. Essa é linda, cara, tipo, né? Parabéns. Vamos lá. Obrigada. E aí você também tem essa. Ah, ô Laís, e deixa eu te fazer uma pergunta. Como é que você fotografa? Você fotografa com a sua câmera? Você fotografa com o celular? Como é que é o processo de captação? Explica um pouquinho. Então, estudando muito, né, como é que a gente pode fazer esses ensaios remotos, eu vi que tem várias formas de hoje em dia a gente fazer. Tem por esses softwares, né, de videochamada, ou FaceTime, Skype, Zoom, mas também tem essa possibilidade de a gente fazer com a nossa câmera, né? Então, esse ensaio foi meio que dividido entre eu fazendo os prints pelo screenshot do. Foi por onde? Pelo Skype e pela câmera, uso da câmera. E aí. Fala, pode falar. Desculpa. Ô Laís, Não, como é que surgiu a ideia de começar? Por que que você começou? Acho que essa é uma pergunta pertinente. Por que que você ok. começou a fazer os ensaios remotos? Eu não sei, assim, eu acho que primeiramente porque assim, a fotografia para mim é tudo e assim, ficar distante disso, não poder fotografar outras pessoas, não poder sair de casa para fotografar para mim tava me matando. Eu comecei inclusive fazendo autorretratos, assim, no início da pandemia, eu tava fazendo autorretratos, me aventurando e eu falei, cara, eu vou tentar. Eu vi o Alessio Albi, vi que tava crescendo, né, essa questão dos ensaios remotos. Conversando com várias amigas também que são fotógrafas e tentando experimentar, não, assim, assado, vamos fazer. E aí eu falei, cara, eu vou tentar, vou experimentar. Inclusive, o primeiro site que você mostrou foi com a minha amiga Catarina, e ela foi minha primeira cobaia na fotografia em geral, assim. A gente começou a fotografar juntas. Ela me fotografava e eu fotografava ela. E hoje em dia ela não continuou na fotografia. Mas ela não deixa de ser uma artista bem incrível no, nos desenhos. E foi isso, assim. Eu falei, Catarina, vamos experimentar. E ela super topou, super animada. Nossa, que vamos fazer assim, essa. Eu falei, calma, amiga, calma. Agora vamos tentar fazer o que a gente consegue. Vamos pensar o que é possível por meio do ensaio remoto. É muito diferente, né? Da gente criando presencialmente e criando por videochamada uma distância. É outra pegada, né? Essa aqui Sim, também, completamente. de novo, né? Aquele efeito que tem na tela, né? Sim. Nitidamente aqui, enfim, né? E aí também trouxe como linguagem, só deixou um pedacinho da imagem, né? E como é que como é que foi essa construção dessa foto aqui, Laís? Tipo,
O que, que você pediu para colocar para fazer essa intervenção para ficar só isso? Foi a mão dela, foi meio que assim. Assim, foi a Yasmin, bota a mão assim. Aí essas sombras, né, nos cantinhos são os dedos dela. E aí criou essa coisa do claro e do escuro, que também foi incrível, com o fundo atrás também. Também tem muita sombra no box dela. E aí foi isso, Yasmin, faz assim. Contraste de pele, né? Contraste de pele, tipo, né? Sim, contraste total. Ficou ótimo. Deixa eu só... Então, vou fazer o seguinte, deixa eu mostrar. Vou interromper o compartilhamento de tela aqui, galera. E aí eu quero só mostrar dois vídeos, rapidinho. Então, eu vou mostrar o vídeo do Ângelo, que é via Instagram. Vou mostrar, é bem curtinho esse vídeo. E depois eu vou mostrar o vídeo da Laís também. Deixa eu só dar um... Porque a gente passa rapidão, cara. Faltam 25 minutinhos aqui. Deixa eu só... Vou mostrar só um dele, depois quem quiser... Pode. Quanto tempo a gente já tem? Hã? Quanto tempo a gente tem já? Cara, já são 3h35, tem noção? Passa muito rápido, é sempre assim, é muito rápido. Deixa eu só compartilhar aqui a tela, então. Não sei se vai sair o som, tá? Às vezes não sai. Então deixa eu colocar aqui a tela cheia. Então, muito maneiro, muito maneiro. É, não, ficou muito maneiro. Eu só vou passar um, porque tem dois, mas como é muito curtinho... Opa, calma, gente, parou. Vamos lá. Aí, parou o vídeo ou não parou? Acho que tá aqui, ok. Parou. Deixa eu só parar de compartilhar a tela, porque senão não vai parar. E aí... Uhum. É, senão não para, cara. E aí eu quero mostrar o da Laís, então vou minimizar aqui e vou mostrar os vídeos da Laís. Então vou mostrar do primeiro ensaio fotográfico, né? Uhum. Por aqui. Vou mostrar os dois mais curtinhos, Laís. E aí se tá, der, tranquilo. A gente passa o outro, que eu acho que não vai dar tempo. É, o outro é muito, muito grande. É muito grande, cara. Foi o tempo do ensaio, né? Uma hora de ensaio, mas... Normal, normal. Deixa eu só... Aí, deixa eu só ver se ele vai abrir aqui. Opa! Foi o som. Então, é, só apareceu o som. Bom, só um minutinho. Vou passar os dois na sequência, tá? Então, deixa eu compartilhar aqui. Deixa eu... Expandir a tela. Bom, só deixei entrar os créditos que precisa, né? E aí eu vou interromper aqui de novo, só para eu poder subir. Deixa eu só pegar o menorzinho. E aí a gente vai na sequência, tá, Laís? Aí você tá, me tá fala ótimo.
porque depois tem a questão das perguntas, para a gente não estourar o tempo. Deixa eu só compartilhar de novo a tela. Processo aí, como é que foi essa questão da captação dos dois trabalhos, um pouco da dificuldade que você teve, o que você sentiu assim, falou, cara, qual que foi o maior desafio nessa questão de fotografar remotamente e o que foi mais legal, assim, de fotografar remotamente, porque é um outro universo, né, Laís? É uma outra pegada mesmo, fotograficamente falando. Eu queria que você falasse um pouquinho, por favor. Cara, então, mais difícil pra mim, acho que foi a questão da comunicação. Óbvio que existe no presencial a comunicação, só que no remoto, no online, tem que ser mil vezes melhor, mil vezes mais clara. A gente tem que estar com a paciência incrível, então, assim, porque pode rolar de ter questões da conexão. A conexão cai, o vídeo fica muito pixelado. Então, ter uma conexão boa é muito importante para poder fazer esses ensaios remotos. E sempre passar a informação mais clara possível. Porque pode chegar que o vídeo fique atrasado. Então, isso é muito importante a gente se atentar. E também tem muita questão da gente falar. Eu falo assim, amiga, bota mais para o lado, mostra para baixo, mais para cima. Não, mais um pouquinho para o lado, mais para a esquerda, para a direita, mais para cima. Bota em cima de uma mesa, de uma cadeira, para a gente conseguir ter aquele ângulo. Então, toda essa informação, toda essa comunicação tem que ser muito bem clara, muito bem precisa com a modelo, com quem você está fotografando. E nessa questão do Skype, pelo menos para mim, foi também tinha essa questão de, não sei se no vídeo ficou claro para todo mundo, eu tinha que sair sempre. Porque no Skype, quando você tira o print, vai tirar o print das duas telas. Né? Você está vendo aqui a Ângela e eu. Faria o print da gente nas duas. E aí eu tinha que sair, desligar a minha câmera da chamada de vídeo e só aparecer, só deixar a pessoa, só a tela da pessoa para fazer o print. Também... Acabei de fazer um. Mas o que eu mais gostei, eu acho que essa questão de ser uma coisa diferente, da gente se aventurar, assim, a gente testar coisas novas e testar mesmo. Pra mim, foi muito legal ter essa conexão com as minhas amigas, mesmo longe delas, não podendo estar com elas presentes, né? Do jeito que a gente gostaria de fazer. Eu já fiz um ensaio com a Catarina presencial, já fiz um projeto peso versus volume com a Yasmin, foi incrível, amei muito. Mas, assim, a gente não conseguia estar junto, então foi muito legal. A gente conseguiu bater um papo depois e conversar, desabafar sobre a pandemia, enfim, foi bem legal. Eu acho que, assim... Eu marquei com uma amiga minha, eu vou fazer um ensaio remoto para eu testar mesmo. Sim. Ela é fotógrafa também, inclusive ela é professora da ECDD, enfim, ela tá gravidinha, então precisa fazer essa foto, né? Tem que fazer. E assim, todo mundo que eu conversei dessa questão do ensaio remoto, o primeiro apontamento é questão da conexão, né? Sim. Se a conexão não tiver boa, tipo, cara... fica muito difícil de se trabalhar. E também, lá dispositivo móvel, né? Também. Se for ruim, não rola. Tipo, se o dispositivo, se o celular for ruim também. Então, tem também suas limitações, né, Laís? Assim, não é... Sim. Ah, vou fazer com... Não é... Claro que, assim, muita gente consegue fazer, mas ainda não é uma coisa acessível para 100%. Porque se não tiver uma boa conexão, e também se tiver um celular... muito ruim, não vai rolar. É isso, não é, Laís? Sim, eu também acho que
Para quem está começando na fotografia e não tem uma câmera, querendo ou não, equipamento É caro. fotográfico, audiovisual, é caro, sabe? Audiovisual, Então, só boa. de você treinar, de conseguir treinar pelo celular, pelo computador, já é muito legal. Já democratiza um pouco, sabe? Mesmo que, a gente sabe, né? Na população do Brasil, nem todo mundo tem acesso à internet. Mas, querendo ou não, quem quer começar a fotografar, já é um bom caminho para praticar. Sim, eu também concordo contigo, assim, esse fator, né, dos equipamentos que às vezes afasta, né, muita gente para começar a fotografar. E eu sempre também eu apoio, assim, pô, professora, eu não tenho equipamento. Falei, cara, tem celular? Tem. Falei, então você vai treinar com o seu celular. E aí vai juntando, tipo, ah, putz, hoje eu iria gastar R$ 15 na hora do intervalo, vou gastar 10. E vai guardando um dinheirinho até comprar o equipamento. Porque dentro do audiovisual tudo é muito caro, né? Você vai comprar um filtro Sim. para colocar na lente, são R$ 100. Facar um filtro, um pedaço de vidro para pôr no outro vidro. Fala, caraca, né? É sempre Muito tudo caro. muito caro, né? Quebrou alguma coisa, você já entra em pânico, assim, né? Então, acho que essa questão, e até do próprio celular, Laís, aí eu vou falar de uma época que você nem pensava em nascer, mas enfim, essa questão da própria fotografia digital já veio democratizou bastante a imagem, o celular mais ainda. Então, você tendo um celular, cara, assim, você ter um celular, você tem quase que uma produtora, né? Porque você pode fotografar pelo celular, você pode editar pelo celular, você pode subir pelo celular, você pode fazer tudo. Claro que, né? Quanto mais simples o celular, vai ter as suas limitações como qualquer coisa. Mas o que é interessante é você, acho que esse apontamento que você fez desse treinamento visual, acho que é bem importante, assim. Foi uma das coisas que quando eu vi o seu ensaio, eu falei, caraca, né? Ela dirigindo de longe, né? E tentando posicionar a câmera e direcionar modelo. Foi ali que eu vi o desafio, sabe? A direção acaba sendo mais desafiador, assim, você conseguir direcionar e conseguir passar a sua ideia para a pessoa. Porque, querendo ou não, o ensaio remoto, o ensaio online, acaba sendo muito um trabalho em equipe. Não tem como falar assim, é todos os créditos a mim. Não, gente, é créditos a modelo e a mim juntas, sabe? Trabalhando em colaboração total, totalmente. Sim, não tem essa. E eu acho que, assim, o que facilitou você também, né? E a maioria que eu vejo dos ensaios, né? Não que não possa ser pessoas diferentes, mas acho que o que facilita também é você já ter uma certa intimidade com aquela pessoa, né? Porque eu percebi que as duas pessoas que você fotografou são duas pessoas próximas. A outra fotógrafa que eu conversei, tipo, também eram pessoas que ela conhecia, tirando essa questão do ensaio. Do ensaio de eventos, né? Porque aí é outra linguagem, é outra pegada, né? Enfim. Então, uma coisa que eu percebi também, ô Laís, aquela questão da produção do primeiro ensaio foi qual que é o nome da garota? Desculpa. Catarina. Catarina. Foi a Catarina que, tipo, falou, putz, eu tenho, sei lá, eu tenho uma taça aqui, eu tenho algumas folhas secas aqui, eu tenho algumas maçãs aqui. Como é que funciona essa parte da produção? Então, a questão da taça foi dela. Foi assim, amiga, o que a gente pode ter para fazer esse reflexo e tal? Aí traz o espelho. Já conheço a casa dela também, né? Então, traz o espelho. A planta, a gente falou assim, vamos parar para cantinho das plantas. Teve a laranja também, né? Da fruta. Que a gente colocou a laranja Ela, no mas tinha uma maçã também ali no meio, não tinha? maçã, não lembro. Eu vi. Era, bom, enfim, será que era Não lembro. uma maçã Mas meio laranja? a gente pensou. Meu laranja. Mas a gente pensou nessa questão da produção que a gente podia fazer, nas ideias diferentes que a gente tinha. A gente pensou que fosse algo mais minimalista e tentasse pensar, tipo, essa coisa de espelhar e de criar com vidro e criar com coisas que a gente tinha mais em casa mesmo, né? Mais acessível em casa. E criar também. E o outro, Laís, você já conhecia também a locação já? Não. Não conhecia a casa aí, gente. E aí, a ideia do banheiro foi fantástica, cara. Aquela foto, assim, que ela tem aquela intervenção da mão e tal, e aí o contraste da pele foi, nossa, a garota tá com pérola aqui, né? Estou vendo coisa.
Ficou lindo aquele contraste, né, cara? Assim, eu gosto muito, né? Dessa. Acho Nossa, que eu amo também. Acho que é uma linguagem que a maioria dos fotógrafos gosta, essa coisa meio Caravaggio, né? Claro, escuro, né? Sim, preto, sim. Preto, branco, vermelho, vermelho, preto, preto, enfim. Caravaggio assim, é incrível. Eu acho que essa referência que a gente tem muito da pintura, né? Da pintura dos artistas, dos pintores clássicos, a gente traz isso para a fotografia, porque, né, a fotografia ela vem da pintura também. Então, temos uma imagem, não é pintada, mas a gente pinta de outra maneira, a gente pinta com a luz. Então, essas referências assim o tempo todo, né? E essa questão do contraste também tem bastante nas suas imagens, assim, que eu percebi, né? Sim. Uma coisa que você trabalha o tempo todo, né? E a brincadeira também do vapor de água, né? Aquelas fotos ficaram lindas. E aí, se a gente pensar tecnicamente, né? Por exemplo, tem uma foto que uma que ela tá abaixada assim, que tem a fumaça, né, aquele vapor da água, e você vê que a foto ela não é nítida, né? Você tem um borrão ali na foto, né? Que dentro da fotografia convencional, vamos dizer assim, né, se fosse uma foto convencional, fala, putz, né, a foto tremeu, mas nessa linguagem, não que também se fosse se fosse a proposta de um ensaio mais convencional, ok. Mas essa proposta também que você colocou nas suas imagens, né? Essa ruptura mesmo dessa questão mais técnica, deu uma vida para as imagens, assim, elas têm um movimento, elas são incríveis, assim, o ensaio é de uma sensibilidade. Pô, Laís, eu fico imaginando assim, você daqui a 5 anos, sabe? Tem o quê, Laís? Desculpa. 21. Faz 22 no final do ano. Enfim, a melhor época da vida. Então, assim. Pena que a gente tá aqui trancado, né? Mas queremos sair. A gente já vai sair. Né? Espero. Então, o que que acontece? A sua evolução. E se a gente pegar também, a gente não precisa nem projetar 5 anos, mas se a gente projetar, tipo, desse primeiro ensaio para esse segundo, a gente já tem uma diferença muito grande, assim. Que sim. É muito interessante de ver o seu crescimento fotograficamente falando, né? Sim, também senti bastante isso. Deixa eu só fazer uma pergunta. Ô, Natasha, deixa eu ver se a... Oi? Deixa eu te fazer uma pergunta. Você acha que nós temos ainda 9 minutos? Quer abrir para pergunta agora ou... Se vocês tiverem mais alguma coisa para falar, podem falar e a gente abre depois. Vocês acham que tem mais alguma coisa para compartilhar para a gente? Eu acho que a gente acabou falando um pouco dessa parte técnica, né? Que é fundamental dentro da captação de imagem, assim, quando a gente fala de fotografia, então... não que a gente não tenha as referências teóricas, isso é a base, né? Mas principalmente essa parte mais de captação, né? De ruído de imagem, a gente acabou abordando aqui. A própria direção de fotografia a gente acabou abordando. Laís, você quer fazer algum apontamento? Você quer falar mais alguma coisa, tipo, desses ensaios que você fez, ou algum ensaio que você esteja pensando futuramente em fazer? Tem alguma coisa já pensando, putz, daqui 2 semanas eu vou fazer um ensaio com uma amiga minha que está na Grécia, enfim, tem alguma projeção para um outro ensaio, né? Quem sabe, né? Gostaria de ser amiga. Mas não tenho, mas assim, eu gostaria muito de fazer mais, eu quero muito ainda testar, principalmente também tentar fazer mais esses vídeos, né? Eu acho que também o audiovisual tá também muito complicado também durante a pandemia. Eu vi já uma campanha da Natura, que uma diretora que também é fotógrafa incrível, a Camila, e ela falando como que ela fez, sabe? Ela enviou os equipamentos e a direção também do mesmo jeito, tudo por videochamada. Então, assim, a gente do audiovisual, da fotografia, tá inventando. Eu trabalho muito com publicidade também, então assim, eu dou aula nos cursos de publicidade, então toda semana eu trago algo novo. Então assim, a escola fez um ensaio remoto, que é uma promoção da piscininha, né? E aí tem toda uma construção de imagem lá, piscininha amor e tal. Teve não sei se você chegou a ver,
um curta-metragem que foi feito para a Lei Maria da Penha, que é a questão do, de como a violência doméstica aumentou. Então, foi um ensaio todo feito via Zoom. Foi um ensaio que deu... um ensaio não, na verdade, né? Foi um curta que, cara, tipo, explodiu. Assim, muita gente viu, teve mais de 400, 500 mil visualizações. Então, ou seja, o mercado audiovisual está crescendo. Então, se você entra lá no YouTube da Criação, já saiu essa semana uma cartilha das normas de prevenção para a galera começar a fotografar. Então, assim, na publicidade, ou seja, né, seja na fotografia, seja no vídeo, já tá rodando já. Tipo, muita gente fazendo aí. O Boticário acabou de fazer um comercial remotamente, também muito interessante. Então, assim, o mercado não parou, né? Porque tem que ser, como você disse, assim, tem que se reinventar. As coisas têm que continuar girando, né? Então, acabou de sair uma cartilha aí, né, dessas novas normas de prevenção na hora de sair, seja para externa, seja para fotografar ou gravar. Então, o mercado não para, né? E, principalmente dentro da publicidade. Então, se você dá uma caça... Aí, no próprio jornalismo também, né, Laís? Não tem nem o que falar. É, não paramos. Não parou o tempo todo. Se não fosse... E aí é interessante de ver o crescimento também dentro do jornalismo, dessa questão da pandemia, a quantidade de informação que foi e está sendo gerada. Tipo, muita gente acessando material online que estava tecnicamente um pouco esquecido, assim, antes disso, né? Os veículos de comunicação na questão de rentabilidade. E aí, cara, com esse lance da pandemia, tipo, muita gente, né, da comunicação teve que ir pro front, não teve jeito. Olha, Natasha, eu acho que a gente falou o que tinha que falar aqui. Eu acho que se tiver que abrir para alguma... Se alguém tiver alguma pergunta, ok. Se não tiver também, a gente pode dar abraços virtuais, né? Não tem jeito. Deixa eu ver se tem... A gente tem uma pergunta Clarissa Machado, perguntando para a Laís como é que ela usou... Ela disse que você disse que usou a câmera no segundo ensaio. Como é que você fez? Você conectou no computador? Ou o que você fez? Esse segundo ensaio a gente usou pelo Zoom. E aí eu poderia usar meu computador e a câmera, né? Mas eu usei meu telefone e tirei com a câmera, né, o telefone. Então eu peguei meu telefone e a câmera ao mesmo tempo aqui, a videochamada, e mexendo nos dois ao mesmo tempo. Eu fazia o print e eu falava, calma aí, vamos fazer agora na câmera. Aí eu fazia os dois. E foi bem bom, porque assim, na câmera tem, a gente consegue fotografar em RAW. Então é muito melhor pra gente conseguir fazer a pós-produção, edição, muito melhor. Porque no FaceTime, né, a videochamada é pelo JPEG. Então a gente perde muito arquivo. Perfeito. Pô, Laís, você falou uma coisa que a gente... Que faz... Não é que faz total sentido, é a essência da captação de imagens, a essência na hora da captação. Então, também, todos os fotógrafos e fotógrafas que fizeram os ensaios, galera, tipo, para quem for fotografar, celulares, são poucos os celulares que têm esse recurso. Tem no próprio Photoshop, tá? O Photoshop, se vocês instalarem no celular, você tem um recurso que ele vira a câmera, ele faz depois a imagem JPEG virar em RAW. Tem como você fazer isso no... Do Lightroom também, E se quem tiver a câmera fotográfica aí, fotografe em RAW, por quê? Porque, óbvio, você vai ter mais qualidade, principalmente para pós-produção, para você poder manipular a imagem. Então, boa, Laís. Eu esqueci de fazer esse apontamento, que é essencial. Então, captação de imagem não em JPEG, né? Porque todo mundo, para quem não sabe, JPEG é um sistema, né, de compressão. E aí, se você faz em RAW, você vai ter o arquivo cru, ou seja, né, o arquivo que vem diretamente do sensor com mais qualidade e mais fácil de tratamento de imagem também. Sim. Na verdade, agora, essa pergunta, na verdade, é minha, porque eu fiquei na dúvida. Porque quando você olha numa tela, rola aquele brilho da tela e, às vezes, como é que funciona para a gente conseguir equilibrar isso e a foto sair boa? Não sair com brilho, não sair com reflexo? Então, usando a câmera, né, tem como a gente fazer o manual, coisa que pelo screenshot não tem como, né? Pelo fazer no print não tem como a gente fazer
o ajuste de ISO, velocidade, abertura, diafragma, coisa que na câmera, com tendo uma câmera para presente, você consegue fazer esses ajustes e tendo uma maior gama de controle dessa foto. E tentar diminuir essa luz que vem. E outra também, Natasha, o que que acontece? Está rolando um brilho no monitor, você pode, tipo, também mexer o seu monitor e você se mexer para tentar sair daquele brilho ali também. Ou, só que aí você acaba perdendo um pouco de luz, né? E tecnicamente falando, você pode até colocar um polarizador para tirar esses reflexos, só que aí você vai ter uma perda muito grande de luz, assim, na hora da captação de imagem, e talvez, tipo, até você poder fazer o foco e mexer no polarizador para tirar o reflexo, eu acho que perde um tempo muito grande. Então, acho que tem essa. Você se mover um pouco na hora de fotografar. É uma das coisas que eu quero testar, justamente isso, né? Esse reflexo que vem, como é que eu faço para eu tirar? Então, eu movimento, né? Eu mudo minha locação, eu mudo o local que eu vou captar a luz, ou captar a imagem, desculpa. Então, acho que é pensar também na captação e o local que você está captando. Então, aqui onde eu estou agora, né, na aula, primeira coisa que eu fiz foi, tudo bem que vocês estão vendo aí no fundo, fica uma oscilação de luz, mas eu estou com a minha cortina fechada, caso contrário, ia entrar um excesso de luz tão grande aqui que no próprio monitor, né, ia vir aquele raio de luz e a gente poderia nem se ver direito, enfim. Então, não tem jeito, são alguns cuidados que na hora da captação precisa ter, né? Então, é isso, saber, tipo, se sair desse reflexo aí. A gente tem mais perguntas aqui. Tem tempo São ainda? duas da Fico com mesma medo de passar. pessoa. Ela quer saber de onde é que a Laís ela tira as inspirações. E ela perguntou também, você já pensou em fazer um ensaio em um estilo bem diferente do que você está acostumada? Tá, de onde eu tiro minhas inspirações? Cara, assim, da vida. De tudo que a gente já consumiu, assim, filme, museu, tudo que a gente consome de arte, assim, que a gente vai experimentando, vai conhecendo. Para esse ensaio, para ideia de poses, eu vejo o Instagram, eu consumo o trabalho dos amigos, né, dos colegas de profissão, e também uso bastante o Pinterest para montar e fazer meu mood board e pensar. Assim, no geral, na estética, em geral, do conceito do ensaio. Ô, Laís, o que é interessante, assim, a minha geração veio uma geração muito de livros, né? Livros de fotógrafos. Também livros. Não, sim, mas assim, o que é interessante, só que o Insta é muito mais rápido e tem, cara, uma gama de fotógrafos, cara, tem fotógrafos incríveis, né? Porque a gente acaba ficando limitado em meia dúzia de fotógrafos e quando a gente fala fotógrafos, é fotógrafos mesmo, homens, né? E quase não tinha a visibilidade das mulheres dentro da fotografia. E no Insta você tem assim, se eu quiser trabalhar só, pegar referência de mulheres feministas que trabalham só com retratos, eu tenho mais nichos dentro dessa área da fotografia, né? É um portfólio gigantesco, assim. Eu também, eu acabo consumindo muito Insta. Não que eu não vá visualizar, sei lá, né, o Helmut Newton da vida, o Bresson, enfim, essas figuras mais clássicas, né? Mas você, o David LaChapelle, enfim, mas você com Insta, cara, abre tantas possibilidades. Por exemplo, eu te conheci no Instagram, é isso, né? E aí fui conhecer esse fotógrafo Ângelo Críticos que eu mostrei para vocês agora também pelo Insta, né? E vários outros fotógrafos que no mundo principalmente das blogueiras e afins bombam aí com mais de 100 mil, 200 mil seguidores. Então, o Insta também virou uma grande referência, né? E acho que para nós da comunicação é bem isso, assim, a gente consome tudo. Então, desde, tipo, sei lá, um videoclipe que a gente visualizou, tudo que é visual, né, a gente acaba depois transferindo para os nossos trabalhos. Então, isso é fundamental na nossa área, né? Esse consumo intenso, né, de imagens, de exposições, de leituras, enfim, né? É o tempo todo para tentar evoluir e melhorar o trabalho, né?
É, mas sobre o ensaio de estilo diferente, Carol, eu não sei, assim. Eu gosto de mudar, assim, eu vejo que desde quando eu comecei até hoje eu tô totalmente diferente, mas eu acho que eu tentaria fazer de um estilo mais fine art, assim. Meus amigos de Coletivo Emera, fotógrafos maravilhosos, seria mais essa coisa mais ética, mais. De livros místicos, assim, eu tentaria fazer algumas assim. A gente tem mais uma pergunta. Primeiro, o Lucas falou que curte muito seu trabalho e ele Ah, pergunta obrigada. se existe uma luz perfeita para fotografia ou cada caso requer uma luz específica. Eu acho que vai pro segundo caso. Cada fotografia requer uma luz específica, assim, e eu acho também a gente criar a nossa luz, né? Tipo, luz de estúdio, a gente consegue manipular a luz, criar a nossa luz para ficar a foto perfeita, a gente pensou. Mas se for um caso de uma luz fotografia externa, que não tem nenhum equipamento, assim, a gente vai lutar. A gente vai ver o sol, a posição do sol, onde está batendo, onde está fazendo sombra, onde está fazendo vaca malhada, onde está fazendo sombra, enfim. É muito treino, assim, muito olhar mesmo. Você tem Eu vou. alguma opinião sobre isso, Angela? Não sei. Cara, não, acho que assim, eu gosto muito cada. É que eu estou em outro processo, Laís. Eu venho de uma escola muito técnica, eu venho de estúdio fotográfico. Então, Sim. eu tô nessa ruptura, assim, de buscar luzes alternativas e fotografar com a luz ambiente que tem. E o que eu faço muito, que eu gosto de trabalhar muito, é com rebatedor. Entendeu? Então, assim. Para mim, tipo, tendo uma luz natural e o meu rebatedor, para mim é o que me basta, assim, e cada vez mais buscando luzes alternativas, porque é a base da fotografia. Vamos lá do começo, né? O que é a fotografia? Grafar, escrever com a luz, é isso. Então, o grande diferencial do fotógrafo e da fotógrafa é a sua construção de luz. Eu acho que é isso, não é só o ângulo, não é? É a sua luz que você olha e você fala: caraca, cara, eu vou saber qual é a foto da Laís, eu vou saber qual é a foto do David LaChapelle pela luz. E lógico, e também pela linguagem. É Isso. Eu vou fazer uma última pergunta, mais para quem está começando assim a questão da fotografia, está confinado em casa, o que que vocês indicam assim, quais são as dicas que vocês dão para quem está começando, quem quer começar a experimentar, enfim. Pode ir, Laís, depois eu complemento. Tá bom, então. Se você não tiver uma câmera ou se você tiver o celular, tente usar o máximo. Se possível para você, que tiver acessível, treine bastante seu olho, treine, tire foto de plantas, tire foto do seu quarto, tire foto da sua família, dos seus amigos, se estiverem junto com você da pandemia. E não sei, vai treinando seu olhar, vai buscando referências, vai estudando cada vez mais, consome o Instagram, consome, tem muita gente com um trabalho incrível lá. E tenta falar com pessoas também, troca ideia, conheça fotógrafos, fala, conversa. Tem diversos grupos, né, no Facebook, no Instagram também. Então, assim, só vai. Não fique parado, assim. Eu acho que a gente tem que sempre, como artistas, movimentar a nossa cachola e pensar sempre em criar e mudar, assim. O artista é inquieto, né? Não tem jeito. Vou falar nesse período agora de pandemia, tá, Natasha? Que aí, claro, pode se expandir para pós-pandemia. Primeiro de tudo, você está em casa. Então, tem um fotógrafo muito interessante chamado Cláudio Feijó, que ele faz uma oficina já há um bom tempo, que é o descondicionamento do olhar. Então, primeiro de tudo, dentro da sua própria casa, eu tenho só o meu celular. Começa a visualizar a sua casa de outra maneira. Né, o seu espaço, porque o seu olhar já está condicionado. Você, vamos supor, sei lá, você tem aí 20, 21 anos, né, e mora desde pequeno naquela casa, ou seja, há 20, 21 anos você está ali naquela casa, mas começa a ter outras percepções, começa a consumir, sim, né, o Instagram. Você tem, cara, Netflix, que tem filmes maravilhosos, séries de fotografia. Eu acho que hoje não tem mais como você falar assim: ah, eu não fotografo porque eu não consigo. Cara, não tenho, sei lá, não tenho a grana para comprar, pagar a mensalidade da Netflix. Acontece, tá? Cara, você tem YouTube,
né? É, você tem outros canais de informação, fora os grupos de fotografia, que são enriquecedores, assim, se você entrar, cara, a troca e as experiências não tem... É diferente da minha época que os fotógrafos guardavam informação. Essa nova geração não guarda mais nada, tipo, ela faz questão de mostrar todo o processo, do começo ao fim. Então, pega o seu celular, parar com essa ideia também de achar que, putz, eu só posso ser um bom fotógrafo se eu tiver uma 5D Mark IV, uma 1D com a lente 2.8, 85 fixa. Cara, para com isso, entendeu? Equipamento não faz fotógrafo. Claro, ajuda pra caramba, sabe? Mas, assim, eu tenho meu celular, tipo, Xiaomi lá, né? Vou fotografar com ele, né? Eu tenho, sei lá, um 386, eu vou fotografar com ele, eu vou utilizar o computador que eu tenho. É parar um pouco de sempre querer se justificar o porquê não fazer as coisas, tá? Então, eu vou falar rapidamente, assim, não é exemplo, não é nada disso. Mas eu comecei na fotografia com uma câmera chamada Zenith. Sabe, assim, que eu comprei de uma amiga que ela me parcelou, ela comprou de um que ela não usou, e aí eu paguei em 5 vezes, comprei uma, junto com uma lente que era 5-6 escura pra caramba, tô falando na época de película que errou, não tinha Ctrl-C, Ctrl-V, errou, né, 36 poses, a gente não tem mais cartão, não tinha cartão de 64 GB, não tinha aquela coisa, ah, errei, apaguei. Então, assim, galera, é isso. É fotografar com o dispositivo que tem, né? E buscar referência sempre. Isso que vai ser o seu diferencial. E não se acomodar numa única leitura de imagem. Por exemplo, eu nunca fiz ensaio fotográfico remoto. Não é nem a minha pegada de fotografia. Mas eu quero sim, porque essas são as experimentações. Eu quero testar, eu quero ver como é que funciona. Eu quero sentir como se trabalha dessa maneira, né? Eu acho que é isso, assim. Tem mais alguma pergunta? Não, acabaram as perguntas. Eu queria agradecer vocês por tudo, pelo tempo de vocês hoje, para conversar com a gente sobre tudo que está acontecendo de novo, né? Agora, durante a quarentena. Obrigada mais uma vez. Obrigada. Natasha, mais uma vez gostaria de agradecer, né, a ECDD. Gostaria de agradecer ao convite de vocês, agradecer demais a minha parceira aqui hoje, Laís Torres, foi, cara, obrigada, foi incrível, obrigada. Laís, muito obrigada, você foi essencial. E antes de terminar, vamos fazer aquela foto para a gente poder postar, né? Vamos lá, 1, 2, 3. Mais uma, porque não pode ser só um clique, né? Você sabe disso, você como fotógrafo. 1, 2, 3. É isso. Tá bom? Muito obrigada, Laís. Muito obrigada. Obrigada demais pelo convite. Obrigada, pessoal. Aí, o pessoal que assistiu a live, muito, muito obrigada. Boa tarde a todos e bom final de semana.